E aí, galera do CRAS do Lagunas, essa semana nós vamos estar com uma atividade trazendo uma atividade muito legal aí para vocês sobre a Semana do Meio Ambiente, né? Então, galera, como vocês já devem estar sabendo, a gente está na Semana do Meio Ambiente. E aí a gente pensou em uma atividade diferente, mas que talvez alguns já fizeram com a gente. A gente vai plantar um pezinho de feijão. Claro, o que a gente vai precisar, hein? Ó, primeiro, nós vamos precisar de um copinho, né? Esse copinho de café, algodão e a sementinha do feijão. E água. Opa! E para a gente começar essa atividade, a gente vai pegar esse copinho, que pode ser de café, mas se você não tiver, pode ser aquele copinho de Danone, ou pode ser qualquer outro copinho descartável, pequenininho. O que a gente vai fazer? Vai pegar um pedaço de algodão, vai forrar o fundo desse copinho, deixa ele bem forradinho assim, ó. E aí, vai molhar ele com um pouquinho de água. Não pode encharcar, só dá uma molhadinha, dá aquela apertadinha no algodão, perdão. E aí, ó, vamos colocar umas 2 a 3 sementes dentro desse copinho. Por quê? Algumas podem não germinar. E aí, depois de feito isso, você vai colocar o seu copinho no lugar que tenha luz e acompanhar todo dia para ver se esse algodão está umedecido. Se não tiver, tem que colocar o quê? Se ele não tiver molhado, o que tem que colocar? Tem que umedecer. Então é só colocar mais água. E aí, Carla, tem algum desafio para eles? Ó, nós vamos estar querendo ver aí com vocês aí essa semana para ver a evolução aí da sementinha do feijão, e a gente vai querer que vocês estejam mandando as fotos, mandando o desenvolvimento. E aí, como eu não posso deixar de falar, né, temos também a opção de plantar a sementinha da cabaça, né, porque a capoeira ela está voltada para o meio ambiente. O capoeirista ele está sempre em contato com a natureza, e a cabaça é muito importante para a criação do nosso berimbau. Então nós vamos estar plantando também a sementinha da cabaça no mesmo esquema que é a sementinha do feijão. Então conta aí com a participação da galera do Lagunas aí. Um abraço aí a todos. É isso, galera. Até mais. A gente conta com vocês. Valeu!